who's trying to drive me away from home. Blues trying to drive me away from home. Got a blues so bad, blues for me all day long. Take my rest. My mind is rambling like a wild geese out in the wind. Beleza, Solon, Fishbone, que bom te receber no programa de hoje aí, cara. Cara, e tu tá com um show aí, né, que vai acontecer amanhã lá no Sgt. Pepper's com outros caras aí que mandam muito bem no blues, né, o Fernando Noronha, né, e também o Luciano. Mas você já vem tocando junto aí, né, cara? Cara, o Noronha eu conheço desde 89, né, e a gente... sempre tocando junto e tal, mas de um tempo pra cá a gente tem feito mais coisas juntos, assim, no palco, né? Uhum. A gente tocava muito, assim, de vir na minha casa, fazer um som na dele e tal, produziu o primeiro disco deles também, mas de um tempo pra cá a gente começou a fazer algumas parcerias no palco mesmo, também tem um outro trabalho com ele, com mais dois guitarristas de São Paulo, que a gente... também tá desenvolvendo. Mas o Luciano Leão já fazia gigs contigo já em show mesmo. É, não, o Luciano toca com o Noronha. É tecladista do Noronha, né? Da Black Soul. Isso, exatamente. Mas também a gente toca bastante junto, assim. Volta e meia ele faz alguma coisa comigo, eu faço algumas coisas com ele, às vezes no Estúdio Clio ele tem uns projetos lá também. Uhum. E eu tô sempre participando. Mas, cara, vocês já são referência do blues, assim, no Brasil, né? Aqui no sul do país, né? Referências já nacionais, né? Porque o Fernando Noronha também já tocou várias vezes na Europa. O Fernando já fez muito, muito show, né? Fez várias turnês na Europa já também. E, cara, a gente, dentro do cenário, vamos dizer assim, brasileiro, a gente já vem tocando há bastante tempo, né? Então, vai ficando uma referência mesmo, assim, de blues. Mas tem muita gente que toca e muito bem, né? Tem muito uma nova geração de guitarristas, de gaitistas no
Brasil todo, muito cara, bom. Cara, e por essa popularidade de vocês aí do blues, vários artistas internacionais que vêm pra Porto Alegre, vocês já tocaram junto e já acompanharam, né? Quem já acompanhou aí? Cara, já fiz. Solo. Ah, já fiz muito, já fiz o Phil Longos Guy. Importantes, Phil né, Guy, do, né? Do que já faleceu, o irmão mais novo do Buddy Guy. Uhum. Billy Brandt, um gaitista, Ed C. Campbell, John Primer, que foi guitarrista do Muddy Waters, uhum. No final da carreira, tocou com o Magic Slim também e tal. Então, assim, diversos músicos. Porque o blues tem muito essa coisa, né? O artista viaja muito. Muitos, assim, às vezes sozinho, né? E aí vai montando. Mas só com seu instrumento vai pegando os músicos no caminho tipo daí. O Chuck Berry, assim, fazia, né? E daí vai montando a banda. Às vezes, eu fiz uma turnê com o Phil Guy, cara, a gente foi de Passo Fundo até Natal. Olha, tocando. E o intercâmbio, cara, como é que rola, cara? Ah, muito legal, cara. Assim, tem pessoal que. Eu nunca fui pro Festival de Chicago, mas tem muita gente que às vezes. Vai pro Festival de Chicago e lá, e eles estão lá tocando, aí já chama os caras por cima do palco pra tocar junto e tal. E é muito legal, rola bastante. Uhum. E amanhã, nessa apresentação lá no Sgt. Pepper's, vocês vão estar também gravando um documentário, né? Explica como é que vai ser isso. Não? É, exatamente. O Zé Carlos de Andrade, juntamente com uma produtora que eu não. Agora não lembro o nome, mas eles estão formatando um documentário que trata sobre o blues. E sobre os artistas que fazem blues no Brasil e que continuam, né, certo. Fazendo. E vivem da música e trabalham com blues. Isso, isso. E aí, esse documentário, ele vai começar a ser filmado, né, aqui em Porto Alegre. Nossa. E depois eles pretendem pegar as principais cidades do país e também enfocar com outros artistas de fora, né? Aí eu não sei bem como é que vai ser o formato, se o pessoal vai até lá gravar ou se... Os artistas vão vir. Mas cá. A ideia é contemplar todas as cidades, a maioria das cidades. A ideia deles é fazer um apanhado geral do que está rolando na cena de blues atual do Brasil, né? E o que você está achando da cena atual do blues, cara? Cara, eu acho boa, cara. Eu acho que, né, é bem consolidada, assim, uma cena bem consolidada. Tem muitos artistas em todo o Brasil, né? Norte, Nordeste, tem artistas que estão ali atuando nas suas cidades e tal, suas regiões. Tem o Festival de Blues aqui no Rio Grande do Sul também, que já está consagrado, né? O Festival de Blues em Caxias e tal. E isso vai contribuindo para que se forme uma cultura em cima do blues, porque o blues, na verdade, ele é um gênero musical estrangeiro, não é nacional. Então, na verdade, a gente não tem. Eu até falei nesse documentário, né, numa oportunidade que eu tive de dar um depoimento, que eu acho assim que talvez agora exista uma nova geração de músicos de blues que estão aprendendo a tocar blues com os artistas de blues mesmo, né? Porque a minha geração e a geração anterior à minha, eu acho que se formou tocando blues, iniciou ouvindo rock, né? Rock, a influência que os artistas do rock tiveram do blues. Aí né? algumas pessoas seguiram tocando rock e outras foram buscar mais a fundo a raiz do daquilo tudo que é o blues, né? E nessa apresentação de amanhã, tu vai estar também comemorando teus 30 anos já de carreira, é isso? É, eu já tô meio que comemorando esse ano. Que... Já tá um tempinho comemorando. É, esse ano todo vai ser uma comemoração, porque eu comecei a tocar, minha primeira banda que eu formei aqui em Porto Alegre, chamada Banda Prise, né? Foi em 84 que a gente formou a banda. E então agora tô fazendo 30 anos de carreira, assim, como músico, atuando, vamos dizer assim, em palco, né, tal. E 20 anos que eu lancei o meu primeiro disco, 94, From Southlands. E 10 anos que eu lancei um disco que pra mim foi muito importante da minha carreira, que é um disco instrumental que eu tenho chamado Instrumental Mood, que foi lançado em 2004. Então são 30, 20, 10. E tu tem um disco, né? O Blues Gallery. Blues Gallery, que foi eleito, né, pela revista, né? A Guitar Player com um disco referência do blues nacional, né? É, na época, sim, foi um disco que eu acho que a gente inovou um pouco, assim, com algumas coisas, né, dentro do disco e tal, que eles consideraram aquilo ali, vamos dizer assim, uma espécie de um caminho certo. Novo, assim, né, para o blues no Brasil. Legal, cara, quero agradecer a tua presença no Radar de hoje e bom show amanhã. Eu que agradeço, falou. E o Radar de hoje vai ficando por aqui, a gente volta a se encontrar amanhã às 18h30 para curtir mais um Radar ao vivo, vai um toquezinho aí. Cultural, neste próximo domingo vai rolar o evento Ao Ar Livre Música ao Pôr do Sol, que valoriza a produção autoral. O evento começa às 4 horas da tarde com entrada franca no palquinho do gasômetro com o lindo pôr do sol do
Guaíba, ao fundo, se apresentam as bandas Platinos, Goofy, Isidoro Pilsen, Litera, Dejalmas, Vulgar e Mari Martinez e Soulmates. E para finalizar o radar de hoje, a gente assiste o clipe da música Vida Psicótica da banda Platinos. Lembrando que esse programa é reprisado às 2 da manhã. Valeu? Até mais.